5h30. Então nós temos 1 hora se a gente chegar às 5h30. Certo? Prepare-se para virar à direita para a P120 a 680 metros. Vou fazer um novo cálculo da rota. Dirija 99 km. Não, tá na rota. Tá na rota? 99 km, tá certinho. Você tá dentro da cidade. Tá na rota, acabou de falar. Dirija 99 km. E é o que nem falou que era 90 km. É, ali vai passando pela cidade. É, ali.